Alunos do curso de Ciências Contábeis participaram de uma palestra sobre sustentabilidade na última segunda-feira. Acompanhe na matéria a seguir. Os acadêmicos do sétimo período do curso de Ciências Contábeis do Centro Universitário UDC puderam ter uma experiência diferente na noite de ontem. Foi uma palestra sobre sustentabilidade. E para saber um pouco mais sobre o assunto, conversamos com o palestrante, professor Eduardo Cimino Servi. A importância primordial é mostrar para eles, né, uma reflexão acerca das questões da sustentabilidade hoje, né, e o quão multidisciplinar é esse tema e como eles podem trabalhar dentro da questão de auditoria ambiental, da implementação de sistemas de gestão ambiental dentro do enfoque contábil. Então, é uma das questões mais primordiais hoje, a gente trabalhar, fazer um levantamento de todos os aspectos em relação ao planejamento, aos custos, a questão da dimensão social dentro de uma empresa, né, principalmente focando as questões ambientais relativas a essa empresa. Quem nos contou um pouco sobre esse vínculo entre contabilidade e sustentabilidade foi a professora responsável por trazer a palestra, Kelly Renata Kozievich. Então, a sustentabilidade hoje em dia é um assunto que está bem em voga, né? E a gente quase não tem um vínculo com a contabilidade. Então, dentro da disciplina contabilidade ambiental, a gente trabalha isso, as questões do meio ambiente, as questões dos danos, dos prejuízos ambientais. E a ideia é de trazer um profissional que está ligado à área diretamente, justamente para os alunos criarem esse vínculo melhor, né? Entre números, né? Contabilidade e a parte do meio ambiente. Além de esclarecer algumas dúvidas, os alunos também puderam ver a relação da teoria sendo aplicada à prática. Os alunos, geralmente nós, né, acadêmicos, a gente vê mais a parte teórica, não aprende muito sobre a prática. E o palestrante está trazendo experiências diversificadas, a gente vai aprender um pouco sobre a experiência dele dentro das empresas. É um pouquinho diferente, mas eu acho que é um assunto novo que está sendo trazido agora, né, para o nosso curso. Já data de muito tempo atrás, mas agora o pessoal está dando mais ênfase nisso. A palestra tem bastante importância, porque nós vamos aprender a experiência de alguém que já está dentro da área, que já trabalha com isso, porque aqui na sala a gente só vê a teoria, né? A Rainha dos Baixinhos esteve em Foz do Iguaçu e realizou o sonho de muitos fãs da cidade. Inclusive, muitas pessoas vieram de fora para conhecer de perto a Xuxa. A Rainha dos Baixinhos aterrissou sua nave na cidade de Foz do Iguaçu nesta última sexta-feira, em uma festa mágica que uniu gerações, fazendo até gente grande cantar e dançar como nos tempos de criança. Na realidade não existe eu acho assim, era que nem a época do show da Xuxa e depois veio o planeta, não vai ter uma Casa X Planeta, não vai ser isso, não. Casa X é onde tem só a possibilidade o adulto soltar a criança dela. Porque eu acho que a ideia é essa, é fazer com que a pessoa use a imaginação num lugar mágico desses e faça o que muita gente acha assim, ah, então tá, vou fazer na Casa X e só vai ter o tema Xuxa. Não é isso. Você pode fazer o tema que você quiser aqui. Então o adulto pode vir e de repente, se quiser entrar num mundo, né, na possibilidade de entrar na nave, ser uma paquita, ou se vestir de Xuxa, ou que seja, ou de repente ser uma princesa, pode, porque aqui tudo é possível. Eu acho que aqui, na realidade, é para você realmente soltar a sua fantasia e tentar realizar. É aquela coisa que a gente fala, você sonha, a gente realiza. É como se a gente fala assim, a gente vai dar as asas da tua imaginação, entendeu? Não quer dizer que isso não possa ser feito em outras casas, é óbvio que pode ser feito. É que a gente pensou de uma maneira assim, tem muita gente que cresceu comigo. Então eu acho que aqui as pessoas vão se sentir mais em casa, vamos dizer assim. E para realizar o sonho de conhecer a Xuxa, muitos fãs não economizaram esforços. O Weber é lá do Nordeste e veio até a Terra das Cataratas só para conhecer a rainha. É um momento esperado. Desde muito tempo, tô super emocionado, não consigo dormir já faz uns 3 dias. Você acompanha faz tempo, acho? Muito tempo. Eu sou do Ceará, vim pra cá pra poder ter esse momento com ela, ficar mais pertinho dela. Já Louise é gaúcha e os mais de 300 quilômetros que enfrentou para receber a apresentadora aqui na fronteira são a prova de um amor, que é de família. Uma boneca da Xuxa acompanha sua tia há 32 anos. E agora, seguirá com a pequena. Meu sonho foi conhecer a Xuxa desde pequena.
Então eu tô muito ansiosa. E nessa brincadeira, teve até adulto emocionado em conhecer de pertinho a figura que faz parte de suas vidas desde a infância. Meu coração tá a mil. A Xuxa faz parte toda a minha infância, então pra mim é uma grande emoção, uma felicidade que não cabe. A festa contou ainda com a participação de vários personagens do Universo X para animar a garotada, como o Tchutchucão, que fez os pequenos tirarem o pé do chão, cantando e dançando. Toda energia que a eterna rainha dos baixinhos continua espalhando a várias gerações. E o DC Notícias fica por aqui. Mais informações ao vivo a partir das 18h30. Nós nos vemos na próxima edição. Até lá!